O cantor gospel Regis Danese continua internado no Hospital de Urgências Governador Otávio Laje de Siqueira, UGOL. Depois de passar mais de 24 horas em uma UTI no final de semana, o cantor foi transferido para uma enfermaria, onde segue se recuperando de uma cirurgia que fez no intestino delgado, que foi perfurado no acidente. Regis Danese vem reagindo bem ao tratamento e por causa dessa boa recuperação, a possibilidade de que ele possa receber alta ainda no começo dessa semana. A equipe médica diz que tudo vai depender de como o organismo do cantor vai continuar se comportando. O quadro dele é regular, ele está bem, já está se alimentando, a dieta já foi progredida e a gente espera que nas próximas 12 a 36 horas ele possa ter alta. O artista chegou ao gol depois de receber os primeiros atendimentos ainda na cidade de Jaraguá, perto de onde o acidente aconteceu. O carro que o cantor estava bateu na lateral de um caminhão, na BR-153, na noite da última quarta-feira. Regis Danese dirigia essa caminhonete, que ficou completamente destruída, principalmente do lado do motorista. O cantor estava indo fazer um show em séries. Nasceu de novo, né? Só pode ser a mão de Deus, porque quem acompanhou o carro, a primeira vista, que todo mundo viu aquele tanto de sangue, a gente falou: pronto, não é só Deus mesmo. disse que meteu o direção e não percebeu que estava muito próximo da lateral do caminhão. Além de ter o intestino perfurado, ele também fraturou o antebraço esquerdo e três costelas. No carro, além do cantor, tinha também o irmão dele, Daniel Danese, que apesar do impacto da batida, não sofreu nenhum arranhão. Para deixar os fãs mais tranquilos, o cantor gosta o um vídeo de dele no hospital. Orações. Oi, pessoal, obrigado pelo carinho de todos, pelas orações. Em breve estaremos juntos em nome de Jesus. Agora o show vai demorar um pouquinho, né? Porque abdômen é muito sério, é seríssimo. Ele ainda tem um processo para correr. Ele tem que fazer a cirurgia do braço. Nós vamos fazer lá na nossa cidade. Então ainda tem uma caminhadinha. Mas o importante é que, olhando para ele, ele está muito bem. Então já é um grande passo.